Isso aí, rapaziada, começando mais um curso aqui do lado de Belo Horizonte, esqueci o nome, Cajuru. Cajuru, pista do Thiago, esse rapaz aqui. Então a gente está em um local muito privilegiado, estrutura top, irrigação automática. Esse aqui é o homem que gradeia e molha a pista. Manda um salve para as meninas. Aí. Então vamos fazer um traçadinho novo aqui, ó, no meio das árvores do homem. E olha só, cara, tratorzão top, grade, concha, irrigação, a pista tudo no aplicativo, liga a irrigação. E agora a gente vai fazer um traçadinho novo aqui, ó. Então é isso aí, mais um curso LS14. Deixa seu like, se inscreve e vamos acelerar. Olha o canhãozão. Falta abrir, tá com pressão 100%, tá no 12 aqui, ó. Igualzinho a irrigação do brasileiro, rapaziada. Sensor de umidade na pista, liga sozinho, molha à noite. Nada mal, né? É a mangueirinha pra dar um acabamentinho, não precisa. Esse aqui, ó, esse aqui é o Yuri, rapaziada, BBG oficial aqui de Minas Gerais. Sabe o que é BBG? Sabe o que é BBG? Bonito, bom e gostoso. É bumbum goloso, velho. Já chegamos, estamos olhando essa galera aí. E aí? Não, porque aqui, bicho, tem que desmontar isso aqui, esse trem aqui solto, é um saco pra poder. Só ouvi mimimi. Hã? Só ouvi mimimi até agora. Peguei no flagra aqui, Thiago. Só reclamando. Estamos olhando a pista, o pessoal chegando. Esse aqui é o responsável pela lama. E aí, galera? Gostamos de lama, Thiago? Muito bom, muito bom. Canaleta, né? É, sempre. Bom dia, bom dia. Aí, ó, isso é importante, ó. Fala, BBG. Manda um salve aí, BBG, pra galera. Ó. Bom dia. Bora. É, isso aí é o BBG oficial do grupo. Não tô fazendo aqui não, eu tô. É o BBG oficial do grupo. Comenta no vídeo aqui, nós vai sair, não. Ó, pra quem lembra o FMF da minha 250, esse cara aqui que vendeu. Qual que é o nome da loja lá, Alexandre? Alexandre Motos. Alexandre Motos. Aí, ó. Tem mais lá, Alexandre, ou não? Tem, ué. Tem? Opa, aí é bom, hein? Tem de 450? Tem não. Ah, já vai fazer um rolo com você. Gostou? Gostando. Cava é vida, só isso que eu te digo, velho. Cego. É, ó o Eli aqui, ó. Tá equipado. E essa aqui é original ainda, não é minha aqui, é só pintura, não. Tá bonita, Matias. Mas tá faltando uma ponteira aqui, Alexandre. Cadê a ponteira pra você vender pra ele? É... A ponteirinha original é... não fica bonita. A sua você pintou a bengala? É só tratamento. Ah, é? Uhum. Só deu um gato, né? Seracote? Estamos aí juntando a galera. Só de moto importada, o grupo. Matheusinho já fez curso. Alexandre. Quem mais que falta ainda? Tiago, só o dono da pista. O Tiago tá aqui. Ah, tá aqui, pô? Ô, louco. É que eu tava olhando pra cá, ó. Vou dar desconto. Cadê a turma, Thiago? Esses mineiros estão muito enrolados, cara. Os caras estão gostando. Só você pra tirar a água do ovo. Ah, não foi fácil, viu? O cara queria molhar a pista. Só você pra não tá pântano. Aquilo ali a gente passa, deixa molhar, é... Tem, minha bola. Aí tem ali ainda, o tratorzão, se precisar, ó. Pronto. É isso aí, rapaziada. Vamos começar os treinos. Peixinha tá filé, gradeadinha. Tem uma nacional nesse curso. Terreninho, ó, top demais. Esse aqui deu vontade de andar, galera. Aqui deu vontade de brincar, olha só. E justo nesse curso, eu saí em cima do horário para o aeroporto, como já tinha feito o check-in. Aí perdi o horário de despachar a bagagem. Não consegui trazer minha mala, cara. E olha só, isso é sinistro, olha. Terreninho, ó, desce. Eles chamam de cacimba isso aqui, né? Onde junta a terra. Ele joga todo ano de novo na pista. Pega toda no morro, pega toda a lateral do morro, tem irrigação automática em tudo. Olha lá, passa tudo lá em cima, tem os saltos grandes. Pista irada. Então, o pessoal que treina com o Dino aqui em Minas, treina aqui bastante. O Balbo traz equipe. O Thiago tem uma estrutura privilegiada aqui. Ele andou dando uma amansada na pista, comentou comigo, deixou um pouquinho mais fácil. Olha só o terreninho, galera. Filé demais. Só o ouro. E eu já na primeira volta já levei um jato, ó. Hey! Então eu tava filmando na parte de cima. Olha só como é grande essa pista, né? Mesa, desce aqui, vai lá atrás, volta. A pista tem bastante árvore. Então fica um pouco de sombra pra enxergar, porém, olha só, cara. Sensacional. Me lembrou a pista do Pastrana, que é no meio das árvores, para quem já viu os vídeos. Olha só que show de bola. E ele deu uma amassadinha na pista, todo mundo se diverte aí com segurança. Bom demais. Isso aí, rapaziada. Começando o trabalho agora mais técnico, já fizemos um aquecimento, fizemos um circuitinho top aqui no meio das árvores. O local aqui é privilegiado, tem uma baita estrutura, já tá pra molhar nesse circuito novo que a gente fez. Então estamos começando a descer o cacete na rapaziada. Vamos olhar eles um pouquinho. Matheus já fez curso em Perdigão, Silas primeira vez, Diogo também já fez curso, Thiago já fez curso com todo mundo sem imaginar, Matheus. Então a ideia aqui é um espaço controlado, eu consigo acompanhar melhor, passa várias vezes no mesmo lugar. Eu consigo ver eles melhor do que na pista, que a volta é longa, né? Vamos lá, Eli. Voltou, bateu o pé. Abre. Canaleta aqui tá funda, tá difícil. Melhor. Então beleza, rapaziada, treino depois do almoço, mudar um pouquinho o circuitinho, agora uma pista de curva que o Thiaguinho tem aqui. Vamos acelerar, deu aquele trato, aquela molhada, gradeado um pouco, olha que delícia. Top demais o terreno. Deu uma travada nele aqui ainda, vai dar um pouquinho mais de curva, show de bola. Então comecei a ensinar eles a andar de pé. Vamos ver como é que ficou. Dom Henrique. Melhorou, tá meio cansadão. Wabner. Tá bom. Melhorou. Thiaguinho. Melhor. Alexandre. Mais ou menos. Diogão. Já tá com a lombar morta já. Vamos ver o Silas. Começa a cansar a lombar, começa a ficar reta, né? Mas é o caminho, galera, não tem jeito, é técnica e repetição. Olha lá, aqui dá uma mudadinha. Já pegamos a máquina, já estamos olhando. Sensacional. Vou fazer uma curvinha diferente aqui, ó. Gradezona violenta. Já molhando ali pro pessoal andar um pouquinho enquanto eles descansam. Traçadinha irada aqui, ó, rapaziada. Fez os canaletas, olha só. Tem o pé no chão. Uma curva bonita. Muito boa a curva do Matheus. Bom, jogando. Pessoal, vou falar pra vocês que aqui no Brasil eu nunca vi um terreno tão bom assim, ó. Olha aqui, ó. Ficou, ó. Só dele subir aqui, ó, acelerando, olha o que comeu. Sensacional. Acabou não, meu filho. Venha, papai. Papai tá chamando. Bom dia, rapaziada. Começando o segundo dia. Os homens aí, ó. Guidãozinho roxo. São limitada. Pro nível. Firme e forte, Matheusinho? Firme e forte. Que cheiro, né? Bora pro segundo dia. Bora, bora. Ô, eu passei o guidão pra frente, ficou difícil agora, pode tirar o ar. É, assim mesmo. Assim mesmo. Tem que achar bem fininha. Achar bem fininha. Olha, talvez você possa dar, tem que andar um pouquinho e ver. Mas talvez você possa dar um piquezinho no guidão pra trás, Matheus. Uhum. Muito bem, seu Diogão. Estamos firmes, Diogo? Firme. Dá o prego no angu. Ai, cara, essa gira aí, vou te falar, viu? Só nem deu entrada na moto. Reclamando que tá com os calos inflamados. É Claudio Nor. Que você usar hoje, ó? Aí é bonito, hein? Show. O cara andava de Honda. Tá certo. Mas vou pular a capa, cara. Não caba, não. Não, né? São boas, são muito, né? Então é isso aí, rapaziada, segundo dia. Vamos ver como é que tá o pessoal, se eles se lembram alguma coisa de ontem ainda. Na verdade aprende muita coisa, né? Então pra conseguir pôr tudo em prática tão rápido assim, de um dia pro outro, é difícil. Eu sempre digo, né? De 10 acerta uma, depois de 10 tentativas acerta duas. O importante é estar sempre entrando com uma intenção, com um objetivo toda vez que a gente entra na pista, né? Mas pista aqui, mais uma vez, cara, é espetacular o lugar. Vale muito a pena. Queria que tivesse um em Curitiba próximo, tão bem cuidado, só para chegar a pagar e andar. Porque é muito caro para montar uma estrutura dessa e dá muito trabalho manter. Ligaçãozinha, tudo enterrado. Molha pelo aplicativo, sensor de umidade na pista. Top demais, ó. Arborizado. Olha o Tiagão. Esse é o dono da brincadeira. Tratorzinho top. Deixa a pista do jeito que quiser, cara. Isso não tem preço. Não tem coisa melhor do que andar assim. Mexi no guidão dele, vamos ver como é que Rapaziada, ensinei um segredinho de milhões aqui pra eles. Custou caro, foi um treinador alemão que me ensinou. Olha aqui onde ele saía. Eles entravam aqui e faziam a parede lá fora. Olha os marcas aqui, ó, onde eles estão passando. Olha a diferença de raio. Olha o que ele fez aqui, ó. Olha como ele saiu mais fechado. Consegue vir fechado e sair fechado. Mesmo entrando aberto. Albert. Olha a diferença, gente, da curva aqui pra lá. Vamos ver o BBG. Olha a curva. Alexandre. Demais. O meu Henrique, irmão do Eli. Fecha a curva! Olha só. Matheusinho. E aí, sentiram a diferença? Bastante, né? A moto fica firme, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. Eu pedi pra vocês pararem fora da curva pra vocês verem, ó. Vocês estão entrando no mesmo lugar. O Henrique ainda fez por dentro. Foi o único. Parabéns, então, Henrique. Olha aqui onde vocês saíam. Cada vez mais vocês estavam empurrando essa parede aqui para fora. Olha agora como é que vocês estão saindo mais fechado, entrando no mesmo lugar. Olha a diferença. O Matheus, mais alguns que eu lembro de cabeça, empurrou tanto, fez tanta força corretamente, que a moto chegava a fazer assim, ó. Você percebeu umas horas? Porque ela veio escorregando, ela pegou isso aqui, ó. Isso aqui. E foi o suficiente para ela grudar e te virar para dentro, tá? Então certinho, todos vocês conseguiram fazer. Fiquei bem feliz. Todos vocês saindo fechado, conseguindo controlar. Daí eu comecei a cobrar mais velocidade de vocês, porque começou a ficar fácil. Daí, por exemplo, o Diogo deu a mão aqui na última vez, o que aconteceu? Não tava com o peitão pra frente, ela subiu. Subiu, foi pra fora, mas mesmo assim foi uma curva boa, entendeu? Então, vocês estão no caminho certo. Olha aqui a diferença, olha como vocês saem mais fechado, não tem encosto, não tem nada. Começou até a fazer um trilhinho por dentro, que não tava fazendo. Então esse é o caminho, galera. É importante vocês estarem sempre prestando atenção que a moto passa de feedback para vocês, o que vocês estão sentindo, né? Se ela tá escorregando à frente, eu tenho que pôr mais tração na roda dianteira. Se ela tá me jogando muito para frente na frenagem, eu tenho que ir mais para trás. Se na saída de curva ela tá me jogando para trás, eu tenho que ir mais para frente. Então é sempre os detalhezinhos. Isso aí, rapaziada, curso finalizado. Não consegui gravar muito dessa vez. Tava mais focado nos alunos, tinha bastante gente. E também a gente teve que dar uma acelerada, porque eu tenho que pegar o avião e demora um pouquinho para chegar lá, então não perdi muito tempo gravando, né? Não fiquei muito nessa missão, mas feliz demais com tudo aqui como foi. Graças a Deus ninguém se machucou, todo mundo se divertiu e muito feliz em poder passar um pouco do conhecimento, ver o resultado e o pessoal conseguir pôr em prática. É um prazer que eu descobri, né, com o tempo dando aula, desde a época do CT. Comecei a dar aula em 2010, que é legal, passar o conhecimento e tal, né? Que muita gente consegue fazer, mas muitos não conseguem passar adiante, né? E eu, graças a Deus, consegui fazer isso bem, fiquei feliz com o resultado. Então é isso aí, galera. Até a próxima. Quem quiser um curso LS14, entra em contato e manda uma mensagem e vamos acelerar. Vai!